Na verdade, não era meu propósito falar sobre esse assunto aqui hoje, mas acho que pertinente. Faltam 15 meses ainda para as eleições municipais de 2020, senhores vereadores e demais pessoas, mas ao que parece, já se deflagrou o processo eleitoral aqui no nosso município de Vila Velha. Estamos vendo aí alguns partidos já se reunindo, escolhendo candidatos para cá, para lá e não sei o que lá, se organizando. E percebo que o seguinte, como sempre acontece, vereador Arnaldinho, na última hora ou um ano antes, aparecem alguns salvadores da pátria com discursos bonitos, com propostas mirabolantes, com a solução de todos os problemas, até que a solução dos problemas de Vila Velha fosse tão fácil de ser resolvidos, entendeu? Gente que nunca disputou um cargo para vereador, nunca disputou um cargo para líder comunitário, nunca teve uma experiência na vida pública, companheiro Casamata. Dá uma palavra, está aí dizendo coisas bonitas, soluções para todos. Vou dar uma parte que você vai me ajudar, inclusive. Com certeza. Eu estava conversando com o vereador Arnaldinho, vereador Bruno Lenzuti. Eu milito, eu tenho 46 anos de idade, comecei na luta no Grêmio Estudantil aos 14 anos de idade, lá no bairro do Alecrim. Fui secretário do bairro, fui presidente da comunidade. Eu já fui em milhares de reuniões comunitárias, reuniões para debater alagamento, debater os problemas de enchente da cidade, os problemas de iluminação da cidade, de calçamento, reuniões com o governo do estado, a Assembleia do Orçamento Estadual, inclusive nós vamos ter a Assembleia do Orçamento Estadual. E agora, vereador, Vossa Excelência falou de forma muito sábia, começa a aparecer os deuses, os iluminados, né? E por que não dizer as iluminadas, as pessoas que querem dizer que são melhores que todo mundo, que vieram de outro planeta, porque eu nunca vi, tem gente que eu nunca vi na discussão comunitária, tem gente que não sabe onde é o Morro da Esso, tem gente que não sabe, Patrícia, onde é Argolas, Chácara do Conte, Sagrada Família, tem gente que nunca sujou o pezinho, e agora vem dizer que tem a solução para a cidade. Então, é muito lamentável isso, porque a cidade está atolada de problemas, a gente não precisa de mais um sabichão ou de mais uma sabichona para colocar a Vila Velha no buraco, pior do que já está. Obrigado. Pois é, vereador Maturana. E acontece, que acontece? Essas pessoas, e não é uma só, nem um só, são vários que eu vejo por aí, aparece de uma forma mais atrasada. Quer fazer política da forma mais atrasada. Ao invés de chegar e colocar, olha, o meu projeto para Vila Velha é acabar com os alagamentos dessa forma, dessa, não essa, é acabar com a falta de moradia, que é um déficit gigantesco de moradia em Vila Velha, vereador, é acabar com as... Enfim, não. Já vem logo dizendo, não, porque eu estou sendo vítima dessa política velha, dessa política antiga, enquanto o povo está do outro lado. Vossa Excelência, olha o que aconteceu ontem, novamente. A população está indo para a rua, Osvaldo. Sabe pedindo o quê? O fim da corrupção. Pedindo que a Lava Jato continue. O povo não está nem aí para a eleição do ano que vem ainda. O povo está preocupado com o que deve se preocupar mesmo. Não quero falar de A, B ou C, até porque teve outros candidatos aí que já se lançaram nesse final de semana. Todo mundo com soluções mirabolantes. Vereador, o que eu quero dizer é o seguinte, a população vilavelhense não está nesse panorama ainda. Nós estamos, nem eu estou. Eu estou preocupado com os alagamentos de Vila Velha. Estou preocupado com as inundações de Cobilândia, de Jardim Marilândia, de Alvorada.
Eu estou preocupado com a falta de moradia que Vila Velha tem. Eu estou preocupado com os moradores de rua, que cada dia cresce dia a dia mais no nosso município. Eu estou preocupado com os graves problemas que o município de Vila Velha tem. Não é momento ainda de falar de eleição municipal. Até porque o povo não quer isso, não quer ouvir isso aqui agora, não. Quando o povo vai para a rua, como foi ontem, de um lado, sei lá, de outro, de um lado ou de outro, o povo está dizendo o seguinte: políticos, acordam, acordam. Não é isso que nós queremos, não. Nós queremos que haja mudança de verdade nesse país. E a mudança começa assim. Quando o povo vai para a rua, é um sinal de que a coisa não está boa. É o sinal de que tem que ter mudança. E qual é a mudança que nós vamos oferecer para o povo? Com um monte de propostas mirabolantes, com um monte de milagres que se fazem em todas as eleições, depois nada se cumpre? Não é assim. Não é assim. Não, eu estou falando em tese. Falando em tese, vereador, para todo mundo isso aqui, não é para A, B ou C. É claro que as conversas políticas têm que acontecer. É claro que os partidos já estão se mobilizando para formar suas chapas. É claro que os candidatos, os pretensos candidatos a prefeito, já estão se organizando, mas de uma forma adequada, sem se expor demais e vir achar que o povo é bobo. Ah, porque aqui se pratica política velha e eu tenho uma proposta nova que vai resolver com um piscar de olhos os problemas de Vila Velha. Para cima de mim, não cola. E nem para cima do povo, Reginaldo Almeida. O povo não está mais nessa, meu amigo. O povo quer mudanças verdadeiras. Enquanto nós tivermos pessoas desse tipo, né, com esse tipo de campanha, com esse tipo de proposta, nós não avançaremos. A nova política não significa novas propostas, significa novas práticas. É assim que se faz a nova política. Obrigado, senhor presidente.